essa belíssima escola, José Pedro Oliveira, trazendo como tema os vaqueiros, a arte do couro, gibão, artes em crochê, artes em flores, artes, aonde iremos abrir muito mais programa, pirografia na madeira, também temos muitas artes representadas pela escola José Menino de Oliveira, na manhã de 7 de setembro. Uma belíssima apresentação, dispensar comentários, só parabéns ao gestor Luzardo Dantas e a todos que fazem parte da escola José Menino de Oliveira. Uma escola que atende nos turnos, sexto e nono ano do ensino fundamental 2, atende atualmente turmas manhã e tarde, mais de 800 alunos. Esta é a escola José Menino de Oliveira, senhoras e senhores. Artes em câmeras, pintura em tecido, escola José Menino de Oliveira, a maior escola na rede pública do município de Solânia, onde você encontra o maior número de alunos do município da nossa cidade. Trazemos a Associação de Catadores de Materiais Recicláveis de Solânia, a Catasol, que foi constituída em 29 de agosto de 2013 com as mãos voluntárias, membros da Associação Civil e professores do Centro de Ciências Humanas, Sociais e Agrária do Campus 3 da UFPB em Bananeiras. Durante seus 11 anos de constituição, vem atuando na promoção da sustentabilidade e preservação do meio ambiente. E na melhoria da geração e renda de seus associados. Atualmente são compostos 15 associados e este ano celebra 8 anos de sua parceria com o município de Solânia. Proporcionam a inserção de diversos projetos de inclusão em Secretaria de Saúde, Secretaria de Educação, Secretaria de Infraestrutura, em Secretaria de Ação Social e Secretaria de Meio Ambiente. Os projetos executados em parceria com a Secretaria do Meio Ambiente foram Adote um Catador, Coleta Seletiva Solidária, Disque Coleta, Troca Sustentável, Solânia Lixo Zero, Educação Ambiental na Escola. Assim, estendo sua gratidão ao gestor municipal pelo apoio e incentivo durante esse período de vivência e parceria. Guerreiros da Catasol, hoje também desfilando aqui no 7 de setembro de 2024. Essa é a escola José Menino de Oliveira, trazendo consigo a Catasol e vários temas da educação, da arte e cultura. Pilotando neste momento, trazendo o símbolo A Arte em Papel.